Uma velha bruxa me disse que Lakesabe sabia de tudo sobre as mulheres. Que Lakesabe havia criado as mulheres a partir de uma ruga na sola do seu pé divino. É por isso que as mulheres são criaturas cheias de sabedoria. Elas são feitas essencialmente da pele da sola do pé, que tudo sente. Essa ideia de que a pele do pé tem maior sensibilidade me soou verdadeira, pois uma índia da tribo Kichi uma vez me disse que só havia calçado seu primeiro par de sapatos aos 20 anos de idade e que ainda não estava acostumada a caminhar com os zorros vendados, com vendas nos pés. Ela é a raiz principal de todo um sistema instintivo.